aí pessoal, 6 quilômetros depois, chegamos aqui na outra propriedade, onde que tá o grupo de matriz, né? Aqui tem 98, e agora chegou mais 3, aí vai para 101 animais agora. Aí vamos ficar desse manejo agora direto, né? Quando as ovelhas aqui encher o ubre, vai para lá. A ovelha separou um borrego, ou tem alguma ovelha solteira, venha para cá. Então aqui vai ficar só animal solteiro, e lá só animal que tá parido. Essa aqui foi uma, pra mim, bem assim, enraçada. Só que lá, né, lá como a gente não tá soltando, tá achando só no curso, tá assistindo um pouco. Então aqui tem como ter alimentação, eu vou estar colocando ela com rebanho de carne. Até mesmo pra estar madriando, né, pra estar acostumando, pra não ficar no curso direto. Senão ficar pegar costume, a gente tá enrolado. Aquela demais aqui é chapada, bem de mato. Então pra pegar esse manejo aí, aí ela ficou só as 3 marrãs, né. É, acho que 2, se não me engano, tá prensa, então não vem pra cá, vai parir lá. A gente vai fazer esse manejo direto agora. Vou estar mostrando sempre para vocês. Então, esse foi o nosso manejo de hoje. Segundo dia, 8 dos animais aqui, ó. Na parte de cima. Eu já vim na frente aqui para arrumar a cerca, né? E ali eu percebi que o esticador que tá esticando o arame liso quebrou. Aí eu pus que tava tudo folgado. Aí eu fiz uma mangue lá, né? Só para tapear por enquanto. As ovelhas estão vindo ali. Aqui tem uma estrada aqui, uma pessoa perguntou, né? Tem uma estrada aqui que divide a fazenda no meio, né? A parte de baixo e a parte de cima que tem o capim. Então todo dia tem que vir aqui, tanto para soltar os animais, tanto para também recolher. E aqui não pode ficar nenhuma pular de cá por cima, porque se ficar à noite elas vão ficar aqui dentro da estrada, né? E aí é perigoso, né? Tanto os cachorros pegar, como também, né, pessoas, né, mal intencionadas aí pode estar pegando, porque fica fácil aqui, ó. Então esse manejo todos os dias tem que ser feito, né? Além disso, tem que colocar sal, tem que trazer água, porque a bomba joga, mas tem que estar limpando o bebedouro, tem que ir vendo bomba que é longe. Mas é assim mesmo, né? Hoje é quinta-feira que eu tô fazendo esse vídeo para vocês. Hoje é dia de, para muitos, é Semana Santa, né? Mas para nós é dia de trabalho. Eu quero compartilhar com vocês esse dia aí, como é que vai ser, né? As ovelhas já estão chegando aqui. Quando eu chegar aqui, eu vou parar de falar com vocês, que eu vou estar contando, né? E quem quiser contar comigo aí para ficar à vontade. Tó, 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou contar até a 10. Ainda até se eu paro de for, eu falo alto e vou contar baixinho. E ó, 10. Se quiser contar, pode ficar à vontade agora. Virou um bem.
Bora, Calé, passa pra dentro. Bora. Anda. Isso, mano.